tudo bem? Olha aí, pintando esses nossos paninhos aí com os moldes da Aircraft. Tô fazendo barradinho, combinando com esse daqui. Esse aqui é o número 107, tá? Então, essa parte aqui eu já pintei. Aí as perguntas são: ai, mas o meu pano é mais largo do que o molde. Como que eu vou pintar se o meu tem 50? Exatamente, o meu também tem 50, 52 de largura. Pintei até aqui. O que que eu faço? Só sobreponho aqui o desenho certinho. Olha aí que dá exatamente, não fica nenhuma emenda, tá? Que cores eu usei? Eu tô combinando com a flor lá em cima. Então, eu usei o rosa bebê e fui mesclando com o rosa escuro. Ó, passei rosa bebê. É pouca tinta no teu pituá. E daí vem vindo com o rosa escuro também. Vem mesclando, não precisa nem lavar o teu pincel. Tá? Aqui por fora, olha aí. Então, faz toda essa parte. A parte de baixo, eu fiz com o verde kiwi e verde oliva. Olha aí. Tá ficando bem bacana. Essa parte do miolo, eu fiz com uva. Também, pouca tinta. E vem com uva. Tá? Pra destacar um pouco mais, pra ficar um mesclado bacana. Essa parte de baixo eu usei verde kiwi, peguei um pituá maior, por quê? Porque essa área aqui é maior. Lembra que eu falo? Quanto maior a sua área, maior o seu pincel, tá? Preenche com o verde kiwi toda a parte. Depois vem com um pincelzinho menor. Para fazer aqui, ó, os cantinhos, para não avançar ali na parte cor-de-rosa. Vem passando o verde oliva com um pincel menor e aí dá uma mescladinha com o pituá. Aqui, ó, marca bem e aí pode vir mesclando aqui, ó, para ficar bem legal, tá? Essa parte de cima. Eu também fiz a listrinha com verde, verde kiwi e verde oliva. Vai mesclando os dois. Eu gosto dessa mistura de tintas aí, fica bem bacana. E olha aqui, pincel menor, porque é uma partezinha estreita que eu tô pintando. Estão vendo como é fácil pintar com os moldes? Qualquer dúvida em relação aos moldes, me chamem lá no WhatsApp. Que tá aí na descrição. Vamos dar uma olhadinha? Aqui eu vou reforçar um pouco, tá vendo? Que veio fraquinho. Por isso a gente fala pouca tinta, porque eu sempre posso acrescentar ela, mas tirar não, né? Olha aí, eu vou terminando o meu aqui, depois eu coloco a foto, tá bom? Esse daqui eu tô fazendo a combinação com esse 107. Esse do copo de leite também tem o falso crochê do copo de leite. E esse daqui eu vou fazer com o número 117. Esse daqui, olha, vai ficar lindo, né? Dá uma olhadinha depois lá e me chame no WhatsApp para qualquer dúvida, tá ok? Até mais!